Olá! Muito bem-vindo ao Enfermagem na Real. Eu sou a Ruthiana e hoje vamos falar sobre nutrição oral com a atuação da equipe de enfermagem em terapia nutricional. Você sabe o que é terapia de nutrição oral? Falaremos sobre as principais indicações e contraindicações da nutrição oral. Você verá também as atribuições do enfermeiro e do técnico de enfermagem na administração da nutrição oral. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal para receber as próximas aulas completas e gratuitas. Já vimos na aula anterior que a terapia nutricional é um conjunto de procedimentos terapêuticos para manutenção ou recuperação do estado nutricional do paciente. E isso inclui três tipos de terapia nutricional, que são elas: terapia nutricional oral, terapia nutricional enteral e terapia nutricional parenteral. Além disso, todas as instituições que realizam a terapia nutricional são obrigadas a ter uma equipe multiprofissional em terapia nutricional. Mas você sabe de fato o que é nutrição oral, nutrição enteral e parenteral? O tema de hoje é nutrição oral. Acompanhe a playlist Terapia Nutricional para receber as próximas aulas. Para quem não assistiu à aula de terapia nutricional, com as atribuições de cada membro da equipe multi de terapia nutricional, o link vai ficar na descrição para você ver depois. Nutrição oral é a via natural para a ingesta alimentar em pacientes com bom nível de consciência e com um grau aceitável de funcionamento do tubo digestivo. Assim, a nutrição oral é um suporte para a alimentação convencional, quando a dieta requer complementação. É necessário iniciar a terapia nutricional oral para corrigir ou prevenir deficiências nutricionais. Então, na nutrição oral, ocorre a utilização de dietas alimentares, acrescidas de suplementos. Também pode ser utilizado suplementos de dietas enterais por via oral, associado à alimentação diária. E para ocorrer essa terapia, é necessário que o trato digestivo esteja total ou parcialmente funcionante e em condições da pessoa alimentar-se por via oral. Objetivos da nutrição oral. Primeiramente, é completar e balancear os nutrientes das refeições. Outro objetivo é proporcionar adequadamente calorias, proteínas, gorduras, vitaminas e minerais, além de prevenir perda de peso, entre outros benefícios. A nutrição oral é indicada para grupos especiais, que são os pacientes, idosos, gestantes, crianças e, quando necessário. Também é indicada para pacientes que apresentam hiporexia ou anorexia, para pacientes com dentição insuficiente e com ingestão alimentar reduzida. É indicada para os casos de doenças gastrointestinais, diabetes e insuficiência renal, quando necessário. E também para os pacientes desnutridos, que recusam a alimentação por sonda. A nutrição oral é contraindicada nos casos de disfagia grave, fístula traqueoesofágica e rebaixamento do nível de consciência ou delírio. Competências do enfermeiro na nutrição oral. Deve avaliar as condições de deglutição do paciente, juntamente com a equipe multiprofissional de terapia nutricional. O enfermeiro deve identificar, registrar e informar a equipe multi fatores que aumentam o catabolismo do paciente. Catabolismo é um processo metabólico natural do organismo, mas dependendo da situação, pode ocorrer a diminuição da massa muscular. Por isso, no ambiente hospitalar, é importante identificar fatores que aumentam o catabolismo, por exemplo, úlcera por pressão, febre, diarreia, perdas hídricas,
sinais de infecção e imobilidade prolongada, principalmente em pacientes acamados. Outras atribuições do enfermeiro é prescrever cuidados de enfermagem e definir o plano educacional ao paciente e familiares no momento da alta hospitalar. Competências do técnico de enfermagem na nutrição oral. O técnico de enfermagem deve comunicar ao enfermeiro ocorrências referente à aceitação da dieta ou suplementos, estimular a ingesta da dieta ou suplementação. É importante também estimular ou efetuar a higiene oral após a alimentação e registrar as ações efetuadas no prontuário do paciente. Na próxima aula falaremos sobre a terapia de nutrição enteral, com as principais vias da nutrição enteral, por exemplo, a via nasogástrica, nasoenteral, indicações, complicações e muito mais. Então acesse a playlist Terapia Nutricional e ative o sininho de notificações para não perder as próximas aulas. Se você gostou da aula e quer ajudar o canal a levar mais conteúdo didático, ilustrativo e com embasamento científico, já sabe, a chave Pix é enfirrealcanal@gmail.com. Está nos comentários e as referências estão na descrição. Dê um joinha e inscreva-se no canal para não perder nenhuma novidade. Até a próxima aula. Tchau!